Baptiste, sou arquiteto francês, morando no Brasil há 5 anos agora. E aqui é a minha segunda participação no Casacó de São Paulo. E esse ano eu peguei um espaço que é uma varanda, como uma entrada da casa. Eu escolhi esta lareira da Construflama porque ela combina exatamente com o estilo que eu queria, que é o estilo de Palm Springs dos anos 50. Eu decidi para criar um aconchego no espaço, era misturar móveis antigos com móveis novos, um lugar onde você pode ficar à noite, tem um friozinho e você liga a lareira, uma lareira suspensa, que traz uma modernidade e um lado retrô também. É exatamente como eu imaginei o espaço.